O que você quer saber? Xixi, xixi. Xixi com vitamina C. Não gostei nada. Ele fez a live, eu paguei. Comi, mas não tá bueno. Responde meu WhatsApp. Ai, já tô. Cookie? Ou massa cookie? Você é pós-campeonato? Que comeu? Burger. O que você comeu após o campeonato? Burger. Burger, mas não tava bueno. Tava muito. Claro, é sorvete tudo, mas eu imaginava que vou comer até, mas não, comi e falei, que isso? Ontem também, e você? Comi arroz. Arroz. Quem come arroz depois do campeonato, que isso? Eu comi arroz, sushi, bolho, fruta. Mas... Eu levei frutas comigo, levei tudo. Tava com queijo, tive manteiga, tive sorvete, tudo tava lá no apartamento. Mas... Comunicado. Nada de comunicado. Vamos falar sobre o campeonato. Tivemos um campeonato fantástico, vocês acompanharam um pouco. Tanto a Sabine, como o Vitor Porto, como o Diego. Então, temos que colocar os apelidos. Rough Diesel colombiano. O touro da Bahia, Vitor Porto, e a... Como é que é? Miss Khalifa? Ah, não! She's a porn star! Não, moça, não! Já ficou registrado. Entendedores entenderão. Então, a resenha sempre, esse é o nosso hábito, mas eu quero deixar o espaço para o Diego e a Sabine realmente falarem um pouco como eles sentiram esse campeonato, fizeram um excelente campeonato. Nós realmente temos uma sintonia boa e queremos agradecer a todo mundo que apoiou, tanto o Diego como o Porto, como a Sabine. Eles são as novas estrelas, são realmente a nova era do bodybuilding e vão brilhar muito. Eu acredito muito que vocês vão se inspirar no excelente trabalho que eles estão a fazer. Diego, o espaço é seu. Fala, galera. Eu sou muito contento com el físico que presenté en este fin de semana. No ganamos, pero no importa. Lo importante es que logré presentar una mejor versión a la de México y eso es lo importante. En tanto al campeonato, fue un campeonato bueno, con mucho nivel. Por primera vez fue televisado, es algo muy bueno para el deporte. Hubo mucha gente, mucho público apoyando. Por redes sociales, en el evento, eso es muy gratificante, muchas gracias. Ahora que sigue, decidimos con mi entrenador hacer un off-season, ya que el feedback de los jueces es que necesitaba más volumen, especialmente la parte superior, lo que es mi pecho, brazos. Entonces, yo ahora podría hacer más un show, pero... acho que não seria muito competitivo para ir a Mr. Olympia. Así que eu quero parar um tempo, fazer off-season e competir a início de ano, março. Creo que há um evento aqui em Brasil. E já, isso é todo. Muchísimas gracias a todos los que apoyan. Suscríbanse al canal, dejen un me gusta, un comentario positivo. Estamos juntos, gracias. Up, my heart is pounding, ready and not the clock is counting.
Bien, felicitar también al campeón del evento, el Mister Olympia, a mi amigo Fabiño el Malandriño, por su pase al Mister Olympia. Él y yo ya nos conocíamos hace un tiempo y tenemos una buena amistad y me siento muy contento por su logro, muy, muy merecido. Así que con toda la Olimpia, Fabio. ¿Cómo es que es el nombre? Mia Khalifa. Fala para nós. Então, eu estou muito feliz com o pacote que eu consegui trazer para o Paco. Em consideração das circunstâncias, eu pensei, nunca na minha vida ia conseguir fazer o que eu fiz, ainda mais sem Rudy Boy lá, mas estou muito feliz pela experiência, porque é algo que deixa você mais forte ainda, deixa você mais assim, independente de qualquer outra pessoa. Mesmo assim, eu tive meus amigos comigo, me ajudando e me apoiando, mas você tem que saber lidar com as situações sozinha também, porque a qualquer momento coisas podem acontecer onde você está sozinha e você tem que fazer tudo assim, com cabeça bem forte. Estou muito feliz que eu consegui fazer tão bom com as meninas que estavam lá, estava incrível. Eu acho que estava um dos mais difíceis, eles falaram, do Olimpia Amador. Então, eu estou muito orgulhosa do meu trabalho e estou muito feliz em ter competido com essas meninas. E mais está por vir logo. Ainda vou pegar meu pro card. E agora, vou pedir uma palavra para o meu irmãozão, o Touro da Bahia, que vai dar o depoimento dele. Realmente, ganhou o overall, fez um excelente campeonato. E isso é só o começo. E ele vai ter muita coisa ainda vindo pela frente, muitas novidades boas. Então, Touro da Bahia fazendo depoimento para todos vocês. Espero que se inspirem, se inscrevam no canal, compartilhem e deem força para todos os atletas realmente que são o futuro do fisiculturismo mundial. Agora é mundial. Vamos para cima. Um beijo no coração a todo mundo. Bora. Vamos fazer acontecer. Fala, galera do canal Rudy Boy Team. Missão concluída. Graças a Deus conseguimos o nosso cartão profissional, né? A gente conseguiu fazer um excelente trabalho. Vocês puderam acompanhar, né, essa finalização aí com meu mano Rudy Boy. Foi incrível demais, toda a energia envolvida, toda a vibração, né? A gente declarando a gente ser campeão, né? E graças a Deus a gente fez, foi lá, conquistou, né? E foi um campeonato sensacional. Agora a gente conseguiu o nosso cartão profissional, então é agora a nova jornada, é uma nova porta que se abriu. E o trabalho não para, né? A gente já tem data marcada para fazer a estreia no Pro, na 212, que é o Fit Pira, que vai acontecer no dia 4, se eu não me engano, de novembro. Então temos 5 semaninhas aí pela frente e vai vir mais novidades, viu? Com meu mano Rudy Boy. Então acompanhe, fiquem ligados que vai ter muito, muito, muito trabalho pela frente. E é isso aí, só tenho a agradecer a todo mundo, né, a toda a equipe, e vamos nessa, vamos pra cima. Valeu, galera, tamo junto. Come here, come here.
Você não falou que você vai cozinhar para mim? Vou ter que ir no banheiro ali. Agora é a hora. Tô esperando. Comida da Cabo Verde. Comida de quê? Bacalhau. O que ele falou também? Ovo com pimenta? Sei lá. Com salmão? Sei lá, mas... ovo com salmão é comida de dieta. Eu consigo comer isso agora. Vamos ver.